Boa tarde a todos. Senhores, como hoje a ideia da reunião é fazermos esclarecimentos em relação à proposta que foi submetida à audiência pública, nós vamos dispensar as formalidades que são próprias dessas audiências presenciais. Então a gente não vai ter hino e também não passamos aquela lista de inscrição para manifestação. A ideia é quem quiser falar, a gente vai pedir que, por favor, levante a mão. Haverá dois microfones na plateia. Quem quiser também fazer o uso do púlpito, fique à vontade. E assim que alguma questão for formulada, nós de imediato, a área técnica vai fazer o esclarecimento, caso a questão demande algum esclarecimento. Se houver defesa de posição, aí nós não vamos, então, fazer aqui um debate sobre uma posição que foi externada. Caso haja defesa de alguma tese ou de algum argumento, nós vamos deixar para fazer a análise desse argumento no momento apropriado na elaboração do relatório de análise de contribuições, no caso da área, e no voto que eu, na qualidade de relator, vou ter que submeter à diretoria. Portanto, a ideia é que a gente faça uma reunião mesmo, não estamos numa mesa de reunião, a ideia era até essa porque tem muita gente, mas vamos fazer então um processo mais dinâmico, e o que eu recomendo é que nós nos atenhamos àqueles pontos que demandarem esclarecimentos. Aquilo que for defesa, por exemplo, tem uma tese controvertida, os produtores independentes e autoprodutores, sobretudo, entendem que o bem é privado, não estou dizendo aqui que ele é público, mas existe um entendimento que o bem é privado, e a agência teria o entendimento de que ele é público. Então não vale a pena aqui haver uma defesa de posição de que o bem é público ou privado. O ideal é a gente focarmos nos esclarecimentos que são necessários para que vocês possam, então, oferecer contribuições de melhor qualidade ou terem mais clareza em relação àquilo, em relação ao que devem contribuir. Então, minha sugestão é essa, vamos focar nas dúvidas, que aí a área vai tentar fazer o esclarecimento, a Procuradoria também está aqui presente. Eu, então, antes de passar a palavra aos senhores, vou só apresentar. Temos o Eduardo, que é procurador federal, trabalha junto à Procuradoria Geral da ANEEL. Dr. Romário de Oliveira Batista, que é assessor da diretoria. Aqui o Dr. Acácio, da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira. Dr. Donald, também da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, assessor do Dr. Araújo, atual superintendente. E a doutora Raquel, também da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira. Portanto, não temos ordem de inscrição para falar. Quem quiser fazer uso da palavra para algum esclarecimento, por favor, levante a mão, os microfones já estão na plateia. Boa tarde a todos e que tenhamos uma boa reunião. Não tem apresentaçãozinha não, já está na nota técnica. Mas vocês fiquem à vontade. A PINI do Torres, não tem nenhuma dúvida não? Então vamos lá. Por favor, Franklin. Microfone aí. Franklin Copel. Julião, eu sei que não é motivo nem espaço para debate sobre a questão de ser bem público ou bem privado, mas o que me chama a atenção é quando você fala que a questão está relacionada a ser, talvez, ser bem privado somente na situação de produtor independente. O que a gente está falando aqui são bens inservíveis. No caso da resolução, são bens desnecessários. Bens inservíveis ou bem desnecessário, independente da terminologia que se vá adotar, independente também se for serviço público ou produção independente, a gente levanta a possibilidade e a necessidade de fazer um estudo mais abrangente, porque no nosso entendimento são bens privados. São bens que não estão mais vinculados ao serviço público, são bens que não existe nenhuma formalidade para a alienação, processo de alienação, né? Os decretos, tanto os novos como os antigos, e a própria lei, ela sempre trata de necessidade de regulamentação do poder concedente ou autorização para a desvinculação e para a venda de bens vinculados ou bens, instalações necessários ao serviço público, o que não é o caso de um bem inservível. Eu sei que não é o caso, mas isso é um ponto importante para fixar. Mas a pergunta que a gente faz, pelo menos a gente não consegue entender na COPEL lá, qual foi o motivo de criar uma nova terminologia para um bem que comumente a gente chama como bem inservível, e criar a terminologia de bem desnecessário. Isso amplifica, a ideia de vocês é amplificar o conceito em relação a bem desnecessário, a bem inservível, ou isso não foi nem levado em consideração? Tô, Donald, quer esclarecer? Essa questão que o Frank coloca, Frank da COPEL, né, é uma questão que a gente procurou tratar no sentido de esclarecer. Porque quando você fala em servível, havia sempre aquela conotação que era algo imprestável, né? E, na realidade, a questão é mais abrangente do que isso. Não é só aquilo que é imprestável, que é sucata, que era objeto da Resolução 20, que ainda é, né? Você pode ter bens obsoletos que não são imprestáveis, eles têm serventia para outra finalidade. Você pode ter um terreno que ele não é servível hoje, porque você não está sendo ocupado, mas pode ser objeto de uma utilização futura, né? Mas que, ou se não for objeto de utilização futura, ele pode ser considerado também inservível. Então, essa é a ideia de ampliar o conceito que estava antes com a palavra inservível. Essa foi a ideia. Achamos que desnecessário, ela ficou mais abrangente e pode incluir outras naturezas, como algumas eu exemplifiquei. Para segurar aí as palavras do Donald, na nota técnica, o item 61, última parte, ele fala do termo inservível, né? Exatamente esse tratamento como ele está colocado aqui, foi colocado pelo Donald. Já o termo inservível à concessão pode exprimir a errônea ideia de que o bem encontra-se inservível para uso, imprestável, que não tem mais utilidade, sucata, sendo que o melhor será redefini-lo como desnecessário. Então é somente para esclarecer esse sentido, realmente. Tá satisfeito com o esclarecimento? Tem algum outro ponto? Ou já respondeu? Não. É até a tese que... Não, ótimo. Que a ideia que você expôs, inclusive, de que o bem privado seria também o bem de concessionária de serviço público, a COPEL, inclusive, já apresentou um parecer como contribuição, isso vai ser analisado. Nós não vamos aqui debater isso, até porque não há consenso dentro da própria agência. Isso vai ser discutido para chegarmos a bom termo. Então, o importante é que o esclarecimento seja feito e que a dúvida seja dirimida. Doutor Pérez, por favor. Antônio Pérez, Breno Energia. Tá. Breno Energia. Olha, tem uma dúvida em relação... Vocês basicamente vão abordar a questão de produtores independentes, né? E, no caso, a gente basicamente lidamos muito com PCHs. Mas eu acho que isso se aplica aos produtores independentes. E hoje, vamos dizer assim, desde um novo marco regulatório, tal, pela natureza das novas unidades geradoras, se formam muitas SPS. Basicamente, quase cada usina é uma SPE hoje em dia. Não é? Exceto as antigas, que vinham dentro de uma concessão, que foram privatizadas, várias, não é? As demais estão, basicamente, elas vêm, cada usina é uma SPE. E dentro do mesmo grupo, ou onde há predominância do mesmo grupo, há sim transferência de bens de uma para outra durante a operação. Otimização, por exemplo, transformador de reserva, peças, polos grandes, se transfere de uma para outra. Então, da forma que existe hoje, está tudo bem, mas como é que ficaria nesse contexto a transferência de um bem, vamos dizer, de um autorizado ou de um permissionário dentro desse contexto, de um concessionário para o outro? Ou seja, não há uma alienação, a intenção não é alienar. A nossa percepção é que isso iria, da forma como está colocado, iria dificultar razoavelmente a gestão, a eficiência econômica do processo, da forma que está organizado o setor de produção de energia hoje no Brasil. Então, eu não sei se talvez era o caso de excluir a transferência de bens entre permissionários e tal, porque está permanecendo no setor agora, só que sai de dentro do próprio grupo. Mas é pela natureza da formação das empresas que hoje praticamente cada unidade de produção é uma SPE, é uma empresa diferente. Então, gostaria de saber como abordar essa questão aí. Toda noite quer fazer um esclarecimento ou receber como contribuição? Eu acho que é melhor receber como contribuição, né, para que seja analisado oportunamente. vai ser recebido como contribuição, doutor Pérez, até porque não se trata bem de uma dúvida, mas de uma sugestão de aprimoramento da minuta que foi posta. Então, o que eu recomendo é que o senhor reduza a termo e apresente como contribuição. A gente, com base no que aqui foi exposto, a gente já vai tomar nota e considerar no exame da matéria. Mas é importante que isso seja apresentado sob a forma de contribuição escrita no processo de audiência pública, para que a gente, então, considere e leve em consideração, prepare o relatório de análise e, eventualmente, incorpore na minuta de resolução. Aprendi precisamente como é que é a operação que vai se dar entre as duas empresas. Porque o senhor me falou, o bem está numa determinada SPE e o senhor quer transpassar esse bem para outra SPE, digamos assim. Como é que vai ser essa operação? Se não vai haver troca de recurso financeiro, ela vai se dar por meio de uma doação? Como é que o senhor pretende economicamente realizar a operação? Doutor Pérez, se me permite, eu pediria só que fosse falar no microfone para que todos, então, possam acompanhar a discussão. Hoje, como em se tratando empresas do mesmo grupo, se dá baixa em um, né, daquele valor, e por aquele mesmo valor que foi dado baixa, de um é acrescentado no outro. É a transferência de um ativo de um para outro. Doutor Pérez, salvo engano, a questão formulada pelo doutor Acácio é qual seria a operação entre os agentes do mesmo grupo econômico, mediante a qual esse bem seria transferido. Seria uma doação, uma compra e venda? Qual seria o instrumento para se fazer a transferência? Não sei. Talvez ambos. Se o senhor quiser ficar, o senhor pode ficar à vontade para na contribuição eventualmente. Mas provavelmente ambos. Talvez alguém da plateia que me ajude, que esse problema acho que não é exclusivo. Né? Talvez ambos. Ou doação, ou eu não sei exatamente qual é o termo lá que o nosso jurídico lá utiliza. Certo? Mas é frequente isso daí. Isso é feito frequentemente. Eu só faria uma observação, porque parece que se trata de contrato entre partes relacionadas. E sendo assim, tem que ter anuência prévia da ANEEL, né? Sim. Na hora que o senhor for formular, então, o questionamento, se o senhor puder trazer reduzida ao termo qual é o tipo da operação, vai ser melhor para a questão da avaliação. Entretanto, de qualquer forma, eu já quero deixar consignado que lá no item 79 da própria nota técnica, ele traz a compreensão de como é que deve ser a questão de transferência de ativos vinculados, que permanecem vinculados. Para esse tipo de operação, é necessária a anuência prévia da ANEEL, porque a sistemática proposta da resolução a substituir a 20, ela vem da oportunidade de que a transferência, que seja feita a desvinculação e a alienação. Quando a permanência da vinculação de ativos, que também ocorre em outras operações, indo de D para T, de T para D, e outros exemplos que tem aí na nossa jurisprudência administrativa, e esse tipo de operação carece de anuência prévia da ANEEL, não estaria dentro do escopo. Mas aí eu sou encaminhando a contribuição, a gente vai avaliar o ponto específico dos produtores independentes da forma como o senhor colocou. Obrigado. Só peço para que a gente utilize o microfone, porque senão eu acho que o ponto aqui, Breno, me corrija se eu tiver entendido errado, tá? É que o impacto dessa resolução para essas operações entre partes relacionadas. Estão excluídos, não estão, obrigatoriamente vai ter que seguir o mesmo rito que está previsto aqui, porque ela absorve todos os itens, tá? Todos os bens. Então, acho que, não sei se é essa a pergunta. Como é que fica essa operação entre partes relacionadas, qual é o impacto perante a resolução? Da forma como a resolução está posta hoje, não haveria essa exceção. Não haveria. Da forma como ela foi posta. Então, nós não temos como fazer entre partes relacionadas, a não ser que uma parte fizesse uma oferta ou comprasse ou entrasse no bid público aqui para a gente conseguir fazer a transferência. Da forma como a minuta foi submetida à audiência pública, não teria como fazer. Por isso que pedimos para que o doutor Pérez... Por isso que pedimos para que o doutor Pérez ofereça isso na forma de contribuição, para que eventualmente nós acolhamos isso como uma exceção àquela obrigatoriedade de venda. Tá? Okay. Oi, boa tarde, meu nome é Lorena, sou da CPFL. Eu gostaria de tirar uma dúvida. A minuta da resolução, na seção 1, artigo 1 e 2, ela fala que ela se referencia que, além de delegatárias, essa resolução se aplicaria a produtores independentes e autoprodutores de regime hidráulico. Porém, a partir do artigo 3º, sempre se referencia apenas delegatárias. Me surgiu a dúvida, afinal, é delegatária ou são delegatárias mais produtores independentes e autoprodutores de fonte hidráulica? Bem, o termo delegatárias ele é mais amplo, ele se aplica no âmbito da norma a todos os agentes que estão ali classificados. É porque quando a gente fala delegatário, geralmente a gente pensa delegatário serviço público, não é verdade? Mas aí, no caso, a gente está falando de delegatários nesse sentido amplo, tá ok? Não seria interessante, então, porque amplamente a ANEEL utiliza o termo delegatária se referindo sempre a serviço público. Apesar da nota técnica deixar claro que vocês querem abranger tudo, a resolução não deixa. Ela fala, mas aí as obrigações passam sempre a se referenciar apenas a delegatárias. E então fica ambíguo isso, até porque, justamente porque a agência sempre utilizou o termo delegatária apenas para empresas de serviço público, isso acaba excluindo, pelo entendimento, inclusive, de pareceres que a gente já obteve da própria ANEEL, do que é a definição de delegatária. A contribuição é excelente, mesmo porque a questão da terminologia nas normas ela é fundamental para que haja a compreensão da segurança jurídica daquele termo. O que se buscou na formulação da resolução da revisão daqui da 20, e talvez um problema de ilhamento, que seja acompanhar a terminologia utilizada na revisão da resolução 22, que culminou na resolução 334. E agora, lendo aqui, quando a gente escreve, a gente pensa que deu clareza ao tema, mas você mesmo está colocando que estaria diferenciado. Olha só, no artigo 2º a gente fala, as delegatárias elencadas no artigo 1º. Então, a gente quer se referir que todas que estão ali elencadas são delegatárias. E aí, na verdade, a leitura que você conseguiu fazer foi as delegatárias, somente parte daquelas que estão elencadas. Exatamente. Então, vamos tentar trabalhar e vamos tentar chegar a um denominador comum dessa terminologia. Obrigado pela contribuição. Talvez fosse mais fácil definir pelo regime jurídico. Concessionária, permissionária, autorizatária. Isso acaba... Porque delegatária é aquele que tem a delegação, né? Acaba acarretando a necessidade de ter que repetir o termo durante todo o percurso da norma. Mas fica padronizado. Com mais clareza. Ok, obrigado. Não, isso pode ser oferecido na forma de contribuição. Foi importante apresentar isso aqui. Mas é só um ponto, Lorena, que... Delegatário é todo aquele que tem uma outorga do poder público, independentemente do regime sob o qual ele explora a atividade que ele foi outorgado. Então, o concessionário de uso de bem público para fins de geração, que gera sob o regime de produção independente, ele é um delegatário da União. É só não perder isso de vista. O artigo 2º da minuta, ele não fala em delegatário de serviço público, ele fala em delegatário e se refere ao artigo 1º, que fala em concessionário e permissionário de serviço público e também concessionário autorizado de geração. Então, o termo delegatário, ele foi utilizado de forma, como o Acácio já frisou, a abarcar todos aqueles que têm outorga do poder público para uma atividade de energia elétrica, independentemente do regime sob o qual é explorado, e não tem nenhuma incongruência técnica em usar o termo delegatário. Desculpa, de serviço público. Entendi. Normalmente, nas resoluções, quando é utilizado o termo delegatário, ele se refere às concessionárias, permissionárias, autorizadas de serviço público. Então, assim, é uma outra metodologia que a ANEEL está aderindo agora, utilizar a delegatária como tudo. Então, seria interessante, talvez, numa sessão, definir exatamente o que vocês estavam planejando quando vocês usaram o termo. Tá, deixar Lorena, mais claro. Tá ótimo. Eu só peço, então, que na contribuição você aponte que resoluções são essas em que nós nos referimos a delegatário A 334 é uma. Tá, mas delegatário como só serviço público. Se lá tiver dito delegatário de serviço público, aí tudo bem. Aqui a gente está falando em delegatário. De uma forma, não tem aqui a restrição de serviço público. Então só aponta isso para a gente, porque se de fato houver essa incoerência, nós vamos, sem dúvida, tomar as medidas necessárias para que a incoerência não persista. Mas da forma como está aqui, é possível ter clareza de que o termo delegatário foi utilizado de maneira a abarcar todos os concessionários autorizados de atividades de energia. Tá? Bom, posso perguntar então? Queria entrar no ponto com relação à conceituação aí de bem vinculado, tá? Porque a resolução ela fala... Considera-se bem vinculado, bem imóvel, imóvel utilizado direta ou indiretamente, em função da geração. A nota técnica vem e faz uma diferenciação, falando que o bem utilizado diretamente é aquele para atividade fim e o bem indiretamente para atividade meio. Né? Nosso conceito ele é um pouco mais fechado, eu acho que ele precisa ser um pouquinho mais fechado, porque ele não é só o direto e indiretamente, na verdade é utilizado exclusiva e permanentemente para geração, e desde que ele seja reversível ou indenizável. Eu acho que ele traz até essa nova terminologia, nova sugestão que a gente traz, ela traz até uma coerência com a nota técnica quando ele define quais são as hipóteses de reversibilidade ou de indenização. Tá? E acho que... Essa eu vou ter que fazer alguns comentários preliminares para a gente poder... entender o contexto, até mesmo porque a Resolução 20, ela aplicada durante 10 anos, ela acaba guiando o nosso raciocínio para uma determinada conclusão. O conceito desvinculado, de desvinculação, o conceito de vinculado, ele normativamente, pelo órgão regulador, ele não foi posto durante esses anos com tanta clareza quanto se propõe aqui. Outrora, as empresas tinham dificuldade de entender o que é o bem vinculado, se aquele bem é vinculado ou se não é. E aí, quando você faz a análise do conjunto de bens de uma concessionária e quais desses bens que estão afetos ao serviço público e quais desses bens de fato são os vinculados, você restringe o campo dos bens, da universalidade de bens da concessionária, quais aqueles bens que são, de fato, vinculados, conceituados como vinculados. E os vinculados, aí a gente vai buscar a compreensão lá do Código de Águas, que vem dizer, vem expor com clareza que seriam os bens operacionalmente, os bens operacionais. E aí, o que se propõe com a resolução, no momento dessa conceituação, é expor que os bens vinculados são aqueles bens operativos, tal como disposto lá no Código de Águas. E aí, o termo aqui utilizado, ele é bem similar, ele é construído com base nas próprias palavras, nos próprios termos do decreto. E aí, vem reduzindo da seguinte forma. Considera-se vinculado o bem imóvel ou imóvel, utilizado direto ou indiretamente em função da geração, transmissão e distribuição de energia elétrica, assim compreendendo os bens operacionais. E aí a nota técnica vem tentar deixar isso claro. Quando se fala também, tem uma outra análise dentro da nota técnica, que é só para restringir o campo dos bens vinculados, e ela vai falar o seguinte, olha, tem outros bens da empresa que eles estão em função da concessão como um todo, do serviço como um todo, do serviço público, digamos. Porque o serviço público, ele agrega mais valor do que somente a entrega de energia. Então, nesse contexto, alguma parte desses bens que não são vinculados, no sentido estrito, ou seja, que não são operacionais, eles afetam indiretamente a concessão como um todo, mas não são bens vinculados. É isso aí que a gente procura. Mas eles têm uma característica similar que é em todos, que é ou reversível ou indenizável. Esse é o ponto que a gente está batendo, porque pode ser direta, pode ser indiretamente, a gente até passa por cima disso, entendemos isso, mas ele tem essa característica... tem que ter essa característica reversível ou indenizável. Qual bem que você acha que... O vinculado. O vinculado é o conceito do bem vinculado. A explicação da nota técnica, ficou claro na nota técnica qual era a intenção da ANEEL, mas quando chegou na redação da resolução... Está funcionando? Está funcionando? Está funcionando, eu estava testando o meu aqui. Na nota técnica, quando vocês colocaram os bens vinculados são aqueles direto ou indiretamente ligados à função de geração, gerou uma dúvida, porque o indiretamente pode ser tudo, todos os bens do agente. Então, por isso que nós ficamos com muita dúvida, porque a nota técnica dá a entender uma coisa e a resolução traz outra. Antônio Celso Abrage. Esse também foi o nosso entendimento. E existe, por isso que a gente achou que deveria, nessa resolução, ser um pouco mais esclarecido essa terminologia de bens. Porque está tendo um conflito com a nota técnica. Nós também concordamos com essa ideia. Essa não foi a intenção. A intenção é dentro dos bens vinculados, teria os diretamente e os indiretamente. Mas o que foi entendido que o indiretamente seriam aqueles outros que não seriam operacionais, por exemplo, né? Só que quando você olha na nota técnica, você fala, puxa, pode ser tudo enquadrado, né? Ok, aí o mesmo termo foi utilizado nas duas explicações, tá. A gente vai, tá. Vou anotar aqui e vamos tentar esclarecer melhor o termo indiretamente. Tá. Uma outra... Você vai... Perdão, quer que eu repita? Nós ficamos com essa dúvida. Então, seriam só os bens diretamente ligados à função de geração ou não? Tem algum outro bem que se pretende que seja regulamentado por essa resolução? Então, por exemplo, um bem imóvel que não esteja diretamente ligado à função de geração. Nós tem que observar o rito da resolução para ser desvinculado ou não? Por gentileza, vocês representam qual empresa? A PINI. Eu sou Carolina Lapini, né? Essa questão desse conceito de bem vinculado, eu diria que foi um esforço hoje da ANEEL, até um trabalho pessoal do ACAT, para tentar fazer essa delimitação. Porque essa dúvida ela permanece desde o Código de Águas, de 1934. Não há uma conceituação exaustiva desse tema. Lá fala-se em bens essenciais, aí não conceitua o que é bens essenciais. Então, nós estamos numa tentativa de buscar clarear esse entendimento. Então, eu entendo que a colaboração de vocês será bem-vinda, tá? Na medida que vocês façam uma devida fundamentação para que a gente possa avaliar e incorporar ou não na resolução. Ok? Perfeito. Antônio Celso Abrage de novo. Uma outra sugestão que a gente está dando é com relação ao artigo 4º, que lá o estabelecimento da obrigatoriedade... Só um minuto, por favor. Vocês, a PINI quer seguir em relação a esse tema? Ou está esclarecido? Eu entendi que está sendo feito um esforço para criar esse conceito. Eu acho que a ideia é muito boa. Eu acho que se esse conceito for construído de uma forma clara, vai ser extremamente útil para todos. Mas realmente a gente imaginou que vocês teriam uma ideia melhor do que vocês pretenderam, qual que é o bem que vocês pretendem abarcar ou não como vinculado. Vamos fazer o seguinte, a área já tomou nota da contribuição, eu peço que vocês também façam isso sob a forma de uma contribuição escrita. Faremos, com certeza. Caso haja uma nova definição, de maneira a esclarecer essas dúvidas, a gente vai submeter uma segunda fase de audiência pública ou de consulta pública para que, então, se houver... Entre a minuta de resolução que foi submetida à audiência pública, aquela que foi encaminhada à diretoria, se houver uma mudança, sobretudo em relação a essa definição e outras mudanças que a área vem entender necessárias, nós submeteremos de novo a uma nova fase de contribuições para que haja, então, mais clareza de vocês antes de submetermos isso à aprovação, tá bom? Ótimo, muito obrigada. Eu só tenho um último ponto nessa questão. Pois não. Especificamente em relação aos bens imóveis, ficou uma dúvida maior ainda em relação a... Tem uma portaria, a 170, do Ministério de Minas e Energia, que diz que, com relação aos bens imóveis, deveriam ser firmados contratos de cessão de uso oneroso. E eu queria saber se vocês levaram isso em consideração, chegaram a avaliar essa questão na elaboração da minuta de resolução. Não, na resolução... vamos ver como é que ela está tratada aqui. Só um instantinho, tá? Vou capturar aqui as informações para a gente poder debater. No item 78, a gente... Que são as questões complementares, né? Tem questões que estão no envoltório do tema bens vinculados. E para esses pontos, é interessante que o setor, ou seja, nessas próprias interações que nós estamos fazendo aqui agora, possamos amadurecer melhor sobre alguns pontos. Na própria nota técnica, a gente aborda a situação onde você tem um bem desnecessário, você retira esse bem e o que você deve fazer na sequência seria a venda desse bem. A nota técnica deixa isso claro como no melhor interesse do serviço público, da continuidade da exploração e menor custo para a empresa. E também o melhor interesse para o regulador, ou seja, você tentando com bem desnecessário não vai gerar custo de guarda, de manutenção, de conservação desse bem, e sim proceda à venda. Então o escopo da resolução é nesse sentido. Você pode desvincular se você pretender vender, e aí você já tem uma autorização prévia da ANEEL. Na resolução... Na portaria 170 do Ministério de Minas e Energia, o que a gente enxerga é que não há uma transferência definitiva de propriedade. Então, aí não entraria nesse âmbito. E aí, no campo das questões complementares, mas podemos aprofundar, até mesmo com as sugestões que podem vir de vocês, é colocado o seguinte, no item 78. Relacionado ao tema acima, permanece vigente a portaria MME. O tema acima, eu vou ter que falar. A questão da retirada, uma retirada temporária ou quando não há transferência efetiva de patrimônio. Relacionado ao tema acima, permanece vigente a portaria MME 170, que autoriza os concessionários de serviço público, seus titulares, a celebrarem com terceiros contratos de concessão de direito de uso de áreas marginais e reservatórios. Ou seja, para esse ponto em específico, ela acaba ela deve ser observada pela sua maior especificidade, entendimento inicial. Mas a revisão da resolução 20, ela fala de desvinculação e um procedimento de venda, onde efetivamente teria uma transferência. Tem outros casos também onde não há transferência de propriedade, que carecem de amadurecimento. É isso aqui também que aponta a própria nota técnica. Ah, perfeito. Então, a princípio seria uma opção do agente firmar o contrato de cessão de uso ou a resolução? Ou ele deve observar a portaria pela especificidade? Perfeito. Obrigada. Deixa eu fazer uma... Tom Antônio Celso, por favor. Posso pular para o artigo? Deixa eu só, o senhor vai mudar o artigo, não é isso? Isso. Doutor Reis. Senhor... Não, não é desse assunto. Ah, não. Então, doutor Antônio Celso, por favor, o senhor tem a palavra. Com relação ao artigo 4, que ele lá trata do estabelecimento da obrigatoriedade de um tratamento individual dos bens para fins de elaboração do dossiê, né? Então, lá a gente entende que aquela elaboração do relatório individualizado, justificando a desnecessidade do bem, de repente a gente vai estar fazendo um relatório de parafuso, né? Então a gente acha que o próprio manual de contabilidade já prevê isso, já está consolidado, a gente já apresenta isso tudo. A gente acha que, na realidade, um tratamento individual, como está lá na resolução, na realidade poderá burocratizar o processo, né? Antônio Celso, nós vamos receber como contribuição, tá? Como não tem uma dúvida, a gente recebe como contribuição e avalia se mantém ou se reformula. Tá bom? Doutor Franklin, deixa eu só antes passar a palavra para o senhor aqui. O senhor pediu a palavra, não é isso? É por ordem de levantar de mão, viu, doutor Franklin? Eu sou Laureno, trabalho na Eletronorte. Só com relação a poder formular as contribuições de forma consciente, é necessário que a gente tenha um entendimento da terminologia que existe. Então, sugiro que, após essa reunião, tudo que já se mude a terminologia ou coisa assim, que se esclareça exatamente o que, que se quer dizer. Porque na nota técnica muita coisa está explicado, entende-se a intenção de fazer, mas depois na fiscalização o que, que ocorre? Se pega a resolução, se olha a resolução que está lá, se aplica. Então ninguém vai olhar a nota técnica daqui a 5, 10 anos, numa fiscalização de um processo, para saber o que, que foi feito, ou qual é a intenção da resolução. Então a resolução tem que ser autoexplicativa e totalmente delimitada na sua abrangência. Senão a gente não consegue nem fazer uma contribuição decente. O senhor pode me repetir seu nome, por favor, que eu não consegui entender. Laureno. Laureano. Laureno. Tá, então, Laureno, o procedimento vai ser esse que eu já mencionei em resposta aos integrantes da PINI. Nós vamos receber as contribuições, inclusive várias contribuições já foram recebidas naquele prazo inicialmente fixado. Então nós vamos receber as contribuições, depois vamos submeter uma nova minuta a uma segunda fase de contribuições. Então, até o final do prazo, que foi definido na última reunião, para a audiência pública, esse prazo inicial, nós não vamos mudar a minuta de resolução que está aí, não. O que eu peço é que os senhores contribuam diante da minuta que está já posta, e ao final nós vamos, então, submeter uma nova minuta à apreciação para um novo período de contribuições. Tá? Então, o que eu peço é que apresentem as contribuições da forma como a minuta hoje está. Os esclarecimentos, eu acho que eles estão surgindo na reunião de hoje. Vocês estão formulando, apresentando as dúvidas, formulando as questões e a área tem feito os esclarecimentos. Tá? Então, antes de finalizar o primeiro período de contribuições, não haverá uma mudança da resolução, da minuta de resolução que foi submetida à audiência, não. Posso? O doutor Franklin antes, doutor Regis, que ele levantou a mão antes do senhor. Né? Espera um pouquinho, Regis. Ele é mais velho que eu, pô. Estava vendo o esforço aí do pessoal tentando definir o que vem a ser bem vinculado. Então, a pergunta que eu tenho que fazer, naquela mesma tese, é se um bem inservível, ele é vinculado. Eu acredito que não tem como caracterizar um bem inservível como bem vinculado. Se ele não é vinculado, se ele é inservível, portanto, não tem competência a agência para regular a alienação desse bem. Mas, pois bem, eu vou fazer uma pergunta não sobre um artigo específico, mas sobre alguns casos que acontecem na empresa, eu gostaria de... Doutor Franco, deixa eu só fazer uma observação. Essa primeira afirmação do senhor a gente vai receber como contribuição, tá? Okay. Então, se as perguntas vierem para reforçar esse ponto... Não, é pergunta sobre procedimentos que a gente tem na empresa e que, de acordo com essa resolução, eles serão prejudicados. Eu gostaria de entender como é que ficaríamos, né? É muito comum, principalmente relacionado a cabos, que as empresas não vendem, não alienam cabo. Elas acabam negociando com os fornecedores uma troca. Elas fornecem um cabo, em contrapartida os fornecedores nos vendem cabos de alumínio mais barato. Né? Isso por quê? Para as empresas não é interessante fazer venda de cabo, de sucata, até porque isso aquece uma indústria, que é a indústria de roubo de cabo. Então, com base nisso... é plastificado a nossa nota fiscal e é esses cabos que saem das nossas redes como sucatas, né, que legitimam o roubo de cabo e que acabam entrando na nossa rede como cabos roubados. Então, esse mecanismo de troca, ele, pelo que eu entendi aqui na resolução, na nota técnica, ele está sendo coibido pela ANEEL, até a permuta, é citado permuta de imóveis e tal. Como é que nós faríamos para proceder com os nossos fornecedores a troca de sucata de alumínio, troca de sucata de transformadores, de cobre, que é muito comum, onde a gente ofere um desconto na compra desses equipamentos. Isso está prejudicado, então? Franklin, eu vou pedir para que seja formulado como contribuição, tá? Que está envolvido com aquela discussão que já foi travada aqui amplamente pela PINI, que diz respeito à definição que foi feita de bem vinculado. Tá bom? Então, estou entendendo que é uma pergunta válida, deve ser feita, inclusive, vai ser recebido como contribuição, acho que deve ser feita como contribuição, por escrito. Mas está intimamente relacionado com essa questão da definição que nós já vamos considerar. Julião, e daí tem uma outra situação que também é pertinente, especificamente no segmento de geração, que é o tal da vila rural, vila residencial, utilizada no momento da construção das usinas. Que depois de construída, algumas dessas vilas são doadas para o município. Até porque o município não tem interesse em adquirir essas vilas. E para as empresas é interessante que o município absorva essas vilas e transformando em bairros, assim. De acordo com a resolução, a gente não vai poder mais fazer essa doação também. E nós vamos ter que ficar com ônus, porque isso é ônus, a gente vai ter que ficar com uma vila, porque fazer um processo de público de venda para uma vila provavelmente não tem interessado. Franklin, também vamos receber como contribuição, tá? Gostei dos exemplos, reforçaram a posição inicial, mas a gente vai receber isso tudo como contribuição, não tem ponto a ser esclarecido nesse momento. Por favor, doutor Regis, vamos seguir aqui o... Doutor Regis, por favor. Eu só gostaria que os formuladores dessa resolução, certo? Por isso que eu achava que teria que ter uma explanação antes para me entender, certo? Eu queria entender por que, certo? Está agora obrigando um produtor independente, certo? Ao vender um bem, fazer um baita de um ritual para vender aquele bem, certo? Já que não vai ter nenhum benefício, porque não tem tarifa regulada. No serviço regulado, até entendo bem o objetivo da resolução, certo? Que vai beneficiar o preço final para o consumidor. Mas no caso do produtor dependente, que não tem preço regulado, por que aquele ritual de vender, ao vender um bem? Se para comprar ele não tem esse ritual, né? Doutor Reis, esse ponto também a gente vai receber como contribuição, tá? Que aí não... Isso aí envolve uma discussão mais ampla. Eu peço que a PINI contribua com essa questão e nós vamos receber como contribuição e tratar do tema mais à frente. Não, eu ia abordar um pouco... Eu sou o Takamori da Tractebel e também participei das discussões da PINI. A gente sabe que o Decreto 2003, que regulamentou a produção independente, ele tem um artigo que trata especificamente dos bens. E daí ele menciona lá que os bens e instalações utilizados na produção, a partir do aproveitamento, não poderão ser removidos ou alienados. Isso até vai em linha com aquela diferenciação de vinculados diretamente e vinculados indiretamente. A gente já viu que tem um ponto possível de evolução da minuta, né? Tratando dos bens vinculados diretamente. Na linha do Regis, a gente tem dificuldade em encontrar um argumento jurídico de obrigar que um produtor independente faça o máximo esforço e bote um custo operacional grande para tentar maximizar o valor da venda. Ao invés de vender como sucata, vender como material de segunda ou terceira mão e tal. Porque um processo comum, hoje em dia lá na Tractebel, por exemplo, é ou doar ou vender como sucata. A gente viu que nos últimos 5 anos, em 4 usinas nossas, a gente fez 700 processos de desvinculação e alienação. Todos registrados como ODD, ODA, né? Então, eles já são devidamente mapeados. E eles têm alguma receita residual disso que é vendido como sucata. A gente até entende que esse valor, por ser associado em geral, a uma substituição de ativo, o novo ativo tem um valor contábil que no final vai estar depreciado. Se tiver algum valor residual, ele vai ser ressarcido para o empreendedor, né? No final no término da concessão. E o valor, teoricamente, o valor dessa venda do produto substituído vai debitar do valor residual, né? Então, a gente entende até a preocupação de vocês em que esse valor residual total seja o mínimo possível. Acho que nisso eu faço a primeira questão. O decreto, no meu entendimento original, buscava uma ideia de que o fiscalizador deveria monitorar os ativos de geração com a preocupação de, ao final da concessão, se tivesse um ativo que desempenhasse a função dentro dos parâmetros de confiabilidade e disponibilidade. Mas aí, agora, relendo a minuta de resolução, a gente vê um segundo objetivo de fiscalização, que é minimizar o custo final da reversão. Isso procede... Porque originalmente a gente imaginava que fosse só a manutenção da função de geração o importante para a fiscalização. E agora a gente vê que tem essa segunda, que é tentar minimizar ou extrair o máximo de receita para minimizar o valor final. Perfeito. A interpretação ela transcende a questão da manutenção, mesmo porque... vou exemplificar, mas que é mais tangível para nós, enquanto serviço público, mas os bens eles devem sofrer o mesmo tratamento, porque a gente não está aqui falando do regime. A proposição não é tratar regime, sim tratar os bens enquanto vinculados. E você pode perceber que um bem, no decorrer do período de concessão, ele pode vir a ser 100% depreciado. E sendo 100% depreciado, ainda não revertido, porque a reversão só acontece ao fim do termo de concessão. Então, o tratamento, o tema reversão, ele perpassa também por essa questão do bem vinculado. Ele não é exaustivamente tratado aqui na nota técnica, porque ele vai ser tratado em outro âmbito, no âmbito da própria reversão, mas uma venda de um bem que foi considerado desnecessário, né, e já estava totalmente depreciado, sendo que, pense, ele poderia ter continuidade da utilização daquele bem, mesmo estando 100% depreciado, não seria interessante para os próprios consumidores. Então, respondendo especificamente o que você perguntou, o tema extravasa essa percepção que você colocou, mas a leitura também é interessante que você traga ela em sede de contribuição para a gente poder discutir formalmente nos outros processos. Nessa questão, explorando um pouquinho mais esse detalhe dos itens a serem substituídos, né, do processo de alienação oriundo de substituição de equipamento, a gente vê que os agentes, em geral, tem a obrigação de prestar o serviço, né, público de geração de energia, ao qual ele foi o objeto da concessão. Né? E ele tem que zelar pelo ativo e se esmera para isso, e se não se esmerar, ele é penalizado por isso por outros âmbitos, pela fiscalização, pelas auditorias anuais, bianuais da fiscalização lá, que verifica as taxas de confiabilidade, disponibilidade e tal. Agora, é muito complicada essa questão de pegar os ativos e obrigar que se venda, porque com isso você corre um risco muito grande, um risco não nulo, quer dizer, muito grande, de você ter um custo operacional maior que o valor que você tem para a venda da sucata. Então a gente tem um medo que, assim, em alguns casos, quando a gente está falando de um transformador, de um gerador que está sendo substituído, ok. A venda da sucata provavelmente vai ser, se ela for ampla, ela vai dar mais receita do que daria se a gente vendesse como sucata para o cara do município. Aí valeria a pena se fazer uma ampla divulgação. Mas na maioria dos casos, não é o que acontece. A gente percebe que isso vai provocar um custo operacional absurdo. A gente vai ter que criar uma estrutura de quase de leilão de peças velhas, né? E, no final das contas, a gente vê lá que o custo, o eventual prejuízo desse processo, tem que ser absorvido pela empresa. Daí, puxa, a gente vê assim, não, é um negócio que a gente eventualmente poderia pegar um valor residual de uma venda para o Zé da esquina, reverte para o final da concessão, a gente não está contra isso, tá? Isso pode ser colocado como contribuição, obrigação especial, só que não que seja obrigatória a venda do processo de venda como está, que é extremamente oneroso. O que a gente quer identificar, perdão, o que a gente quer e obviamente que se busca é que o preço de venda ele seja um preço justo, né? Acho que o processo indica essa questão da transparência. Se existirem métodos e formas de se chegar a esse mesmo resultado que vocês venham a propor, nós vamos avaliar, sem dúvida. E que, obviamente, nós estamos na busca do que tiver o menor impacto de custo e, obviamente, atingindo essa eficiência. Ou alguma coisa que trabalhemos, vemos a trabalhar com bandas de preços, ou alguma coisa assim que vocês possam propor. A gente tentou fazer uma proposta lá, nessa linha, de tentar colocar um sistema de nível, a partir de tantos mil, tal percentual do ativo ser dispensado. Só que daí caímos no problema da realimentação da coisa, quase que uma referência circular, porque você não sabe o valor do resíduo sem fazer um processo amplo. E o processo amplo sempre, a princípio, sempre vai ter um valor bruto da venda maior que o local, né? Por eliminar uma restrição de mercado. mas aí o custo operacional associado é imprevisível. Então a gente entende a vontade, mas é inaplicável, não dá para operacionalizar esse tipo de coisa, porque a gente não sabe o preço ideal, não se tem isso, entendeu? Então, mas a gente entende a questão. Vamos receber como contribuição e analisar, tá? Vamos... O senhor aqui na... Não, o senhor aqui, aqui em cima, por favor. Tá. A gente vai ouvir o senhor ali, que está ali na quarta fileira de cima para baixo. Depois a gente vem aqui na senhora. Alô, alô. É o Arnaldo de Furnas. Então nós temos lá no artigo 5º da minuta da resolução, que fala no subseção 1 do processo de venda. Então a delegatária deverá promover um processo de seleção pública de proposta, ou seja, abrir um processo licitatório. Mas nós temos a Lei 9.648, que alterou a lei das licitações, que é a 8.666, em maio de 98, né, estendendo, dando direito de preferências aos lindeiros no caso de alienação de venda direta de imóveis residenciais localizados nas nossas vilas residenciais, né, de Furnas. Isso aí. Esse seria, no caso, a nossa contribuição. Porque se fosse abrir um processo direto desse de venda, a própria lei aqui, ela, no caso aqui está bem clara, e seria um processo de venda direta. Eu gostaria de colocar isso como contribuição, tá, do artigo. Não, a Lei 9.648, tá bom. Eu peço o artigo 5º. Da 9.648? Não, artigo 5º da minuta, né? Da nossa minuta. Tá. A lei é 9.648, de 27/5/98. Não, tá. Nós tá, que alterei a Lei 8.666. Tá ótimo. Eu peço que o senhor, então, se possível, formalize por escrito, para a gente receber a contribuição. Vamos aqui, ó, essa senhora aqui, que está na quarta fileira, aqui, essa senhora que levantou a mão, por favor. Boa tarde, meu nome é Simone, eu sou da Light. A dúvida que surgiu em relação ao artigo 10 da minuta da resolução inclui também a parte dos custos necessários para a venda, que seriam as publicações, três avaliações. Quando vocês falam de resultado positivo, de constituir obrigação especial em resultado positivo proveniente do valor da venda, deduzido do valor para fins de desativação, a gente entende que o valor da venda deveria ser o valor líquido entre o valor venal do bem desnecessário, reduzido de todos os custos necessários para a venda e mais os impostos que a empresa teria que pagar pela venda do bem. Seria isso? E aí sim, você teria um valor líquido de venda e que deduziria do valor da desativação. A gente percebeu, pelas contribuições que a gente já recebeu, que tinha ficado meio obscuro. Mas o próprio procedimento de desativação, ele já inclui todos esses custos, esses impostos. Então, foi essa a nossa intenção quando escreveu dessa forma, né? Já estariam deduzidos todos esses tributos, os custos na desativação, esses custos da venda, já estaria tudo. E o valor seria realmente o líquido. Mas a gente vai fazer a modificação necessária, a análise, para que isso fique bem claro na resolução. Ok, certo. E aí tem uma outra dúvida também no artigo 10, porque ele fala tratamento do produto da venda, isso. Mas na nota técnica, ele deixa claro no artigo 81, que o bem imprestável, que seria a sucata, ele teria o tratamento do manual de contabilidade, então... Nós não entendemos que, neste caso, a venda de sucata geraria obrigações especiais. Uhum. E diz também, no artigo 24, quando ele define o que são bens afetados, que esses bens não seriam vinculados, então eles também não seriam desnecessários, então ele também não teria a constituição da obrigação especial na venda. Você está falando que você está entendendo que a sucata não seria um bem afetado, é isso? O bem 81, o artigo 81 da nota técnica, ele diz isso. A nota técnica 81, ele diz que, por fim, nota-se que o bem vinculado que se torna imprestável para o desempenho de sua funcionalidade, sendo impossível sua utilização própria ou aproveitamento de suas partes, torna-se sucata, podendo ser alienado para fins de reciclagem, devendo receber o tratamento contábil prescrito no Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, que é o mesmo tratamento que sugere o artigo 11, quando você tem uma perda no bem, que seria o ônus da concessionária. Positivo. Esse é o entendimento, a formulação que a senhora colocou está correto. O que acontece é que a gente, até mesmo pelo termo inservível, aparenta... A gente está aqui fazendo, na verdade, uma ruptura de conceitos, né? Ruptura não, um melhoramento, né? Ruptura seria muito brusco. E a sua interpretação está correta. A sucata, ela tem que... Ela, na verdade, quando você tem uma sucata, é porque o bem já não mantém a sua própria qualidade, correto? Então, se você tem um carro, se você bate e o carro virou sucata, é porque aquele carro não é mais carro, ele agora é uma sucata, ele é ferro. E se o ferro é mais caro do que o carro, então não existiria essa possibilidade econômica, né? Então, na verdade, quando você tem uma sucata no decorrer da concessão, provavelmente o valor dela economicamente vai ser menor do que o valor do próprio bem, concordam? E aí, na verdade, a sucata tem um tratamento próprio, que seria a questão da perda. A gente voltaria ali para... Então, realmente... seria válido uma sugestão para que o artigo 10 ele deixe claro, mais claro, quais seriam os bens que constituiriam obrigações especiais. Na verdade, preliminarmente, a sucata estaria de fora. E aí, como você interpretou... Só que nós vamos avançar nisso também. Até um ponto aqui, todas essas questões que estão aqui postas como questões complementares na nota técnica, são questões de debate junto aos agentes, para que a gente possa fazer um aprimoramento, inclusive nesse processo de audiência pública. Mas a sua colocação está correta, a gente vai acatar a contribuição e, dentro do possível, vamos melhorar os termos para aclarar esse ponto. Obrigada. Lá em cima, o senhor que está lá na última fileira, lá. Por favor. Meu nome é Silveira, eu sou da Abraconee. Eu só queria reforçar um pouco o ponto da... Fala, Jorge. Sou eu mesmo, Jorge. Da Simone, da Light. E, com relação à obrigação especial. O produto da alienação, depois de feito todo o processo de baixa e alienação, leilão, etc., o produto final dessa alienação, o artigo 10 fala que deve constituir uma obrigação especial. O Manual de Contabilidade da ANEEL, Manual de Contabilidade do Serviço Público de Energia Elétrica, lá na conta 132, e a conta 132 é a conta que trata do ativo imobilizado, ele tem uma nota que diz o seguinte, que a obrigação especial pressupõe a existência como contrapartida de um bem físico lá no ativo imobilizado. E, na minha concepção, a gente não poderia ter uma obrigação especial de uma coisa que não existe. Quer dizer, está sendo exatamente o oposto. A alienação pressupõe a baixa, a retirada, a alienação do bem, quer seja inservível, quer seja um bem que seja da concessão, ela é justamente o oposto. Não caberia, segundo o entendimento da própria ANEEL, e aí talvez se tivesse que... se prevalecer isso, alterar o Manual de Contabilidade, é o seguinte, a obrigação especial de um lado, e a obrigação especial hoje é depreciada ou amortizada, como queira, ela pressupõe um equivalente bem no ativo. Neste caso aqui é exatamente o oposto, não existe mais o bem. O bem não está mais contabilizado no ativo. Então, como sugestão ou como dúvida, eu gostaria de talvez mandar uma contribuição, não sei se é o caso, para fazer o seguinte, olha, dá uma olhada nisso. Uma exceção pode ser feita com relação ao bem que está sendo baixado e alienado, constituído com obrigação especial, e não todos os bens da concessão. Isso aí a gente pode dar uma pensada com relação a esse segmentozinho. Permanecendo essa opinião aqui da minuta de resolução, que trata o produto da alienação do bem como obrigação especial, uma sugestão seria de que, no caso das distribuidoras, a apuração, a comparação do valor que vai ser residual fosse, do valor de venda, que é o produto, fosse comparado com o valor novo de reposição, com o VNR, não com o valor contábil. Porque você, quando aliena, em tese, você está alienando pelo valor residual de mercado. Isso fica uma contribuição e um complemento aí ao que a Simone comentou há pouco tempo. Na nossa opinião, não caberia o registro de obrigação especial, ok? Essa é a posição. Tá, eu só peço ao senhor que, se possível, faça a contribuição também por escrito. Tá bom? Ok. Para a gente considerar e fazer análise, por favor. Obrigado. Aqui vamos, aqui no meio, com essa senhora que acabou de levantar a mão aqui, ó. Oi. Boa tarde. É Mila, do Grupo EDP. Só voltando na questão aqui do processo de venda, pegando as palavras do Acácio, ele falou preço justo, né? Aqui tem uma exigência de um laudo de avaliação econômica. Então, a gente está entendendo que esse laudo é para compor esse preço justo. Ok. Aí a gente vai para um processo de seleção pública. Processo de seleção pública tem várias formas de fazer. Você faz por um preço lá que você coloca o mínimo, e aí seria esse laudo de avaliação, ou por uma oferta que surgir, pela melhor oferta que surgir. Aí, colaborando lá com a dúvida do colega da Tractebel e da COPEL, se houver casos que não tem interessado, a gente tem um laudo econômico, tem uma forma de fazer, pelo preço mínimo ou pela melhor oferta que aparecer, mas que não há interessados. Então, na resolução, essa parte operacional não ficou muito amarrada. Se a gente está amarrado ao laudo econômico, ou se... como é que funciona essa parte operacional? Ele é uma referência, mas e se não acontecer de ter oferta? Se a gente só conseguir vender por um preço que... for ofertado ali, é o maior que a gente consegue, mas que não esteja amarrado ao laudo. Então, ficou solto a exigência de um laudo e a efetividade do que é que a gente tem que realmente ficar condicionado. Vai receber como contribuição, tá? Não, o pessoal vai ter a palavra. Pode entregar para o senhor o microfone? José Soter, da CELG. Em relação a esse questionamento, uma outra dúvida. Nós somos empresa pública e estamos vinculados a 8666. Nos artigos 6, 7, 8, define o seguinte: vou alienar o bem, então, aquele procedimento licitatório comum. Apresento a primeiro edital, não aparece interessado, faço... apresento novamente, levo à praça novamente. Aí, na resolução, nos artigos 12º, 13º, fala o seguinte, que se você não obtiver interessado em comprar, você pode fazer a doação. No meu entendimento, isso aqui fere a 8666, porque lá estabelece o seguinte, você tentou vender, não conseguiu uma vez, duas, você pode vender diretamente, você pode transferir a alguém, desde que esse... cumpra as regras do edital de alienação. Se o meu entendimento estiver correto, aqui há um problema, principalmente para nós, empresa pública. Não, certo. Nós vamos receber como contribuição, inclusive, sobre esse tema haverá análise da Procuradoria. Tá? Só mais outra observação, colaborando com o nosso colega da COPEL em relação ao problema de sucatas. Vocês incluíram a oposição dele como colaboração, eu gostaria de dar mais um exemplo. Nós temos na empresa, para evitar também aquela mesma situação de sucata de cabo de alumínio e de cobre, para ir a leilão e regularizar o furto dos nossos próprios cabos, nós firmamos com a empresa, inclusive do Paraná, uma situação de retrefilação, ou seja, eu repasso para eles a sucata e eles me entregam 40%, 45% do que eu mando para eles como cabos novos. Essa é uma posição também que nós queremos saber como nós vamos fazer contabilmente em relação à resolução. Eu peço também que seja apresentada sobre a forma de contribuição. Tá bom? Obrigado. Aqui, vamos passar a palavra aqui para... Vou fazer uma observação para todos, isso já tem sido observado, para que todos se identifiquem quando forem falar, tá? que eu já fui advertido aqui pela superintendência da agência de que esse rito deve ser observado, viu, doutor Reis? Então, o senhor, por favor, quando for falar, se identifique, fale de onde vem, tá bom? Vamos em frente. Carolina, pela DUC e pela PINI. Uma outra dúvida, na verdade não é uma dúvida, eu gostaria de pontuar o seguinte, com relação ao processo de venda, a ideia da contribuição da PINI é que, para os produtores independentes, esse processo de venda não fosse obrigatório. E que existisse uma anuência prévia também para as doações e que as doações não tivessem que ser obrigatoriamente que ser feita para entidades públicas da administração pública federal, estadual ou municipal. Principalmente porque nós recebemos muitos pedidos de entidades locais de onde as usinas estão e de ONGs e que seria interessante, que representaria um trabalho social da empresa bom e que nós gostaríamos de atender esse pedido e da forma como está na resolução não será possível isso. Nós ficaremos limitados às instituições que estão aqui colocadas. Só fazer um comentário para ver se eu compreendi. Quando a gente fala em doação depois de frustrada a venda, a ideia é permitir a doação respeitado a questão do interesse público. Se você encarar o terceiro setor como um copartícipe dessa realização, a ideia seria que a doação fosse feita no âmbito das empresas, como é facultado ao âmbito das empresas públicas, administração pública federal, municipal, estadual, ou entidade possuidora do CES, né? Que são entidades beneficentes. Mas então, nós temos um rol maior, né? Está falando que fechando. Vocês precisariam de uma amplitude maior. E está fechando um rol taxativo. E aí, aqui, realmente, para calibrar esse rol aí, a gente tem debatido. CIP, a contribuição. Um taxativo aqui, apresenta isso sob a forma de contribuição para a gente eventualmente evoluir. E até aqui. Mais do que isso, por que a gente tem que ter uma tentativa de venda frustrada para doar? Sabe, nós podemos fazer um trabalho de responsabilidade social e se necessariamente aquela área nós queremos doar para um trabalho de responsabilidade social. Para que eu tenho que ter a tentativa frustrada antes da venda? Claro, apresentem sobre a forma de contribuição que a gente avalia, faz a reflexão. Lá em cima pediram a palavra, por favor. Silveira da Abraconee. Eu só queria reforçar um ponto com relação ao registro contábil da troca. O Manual de Contabilidade do Setor da Energia Elétrica é mais um esclarecimento para reflexão. Ele predispõe que toda vez que você troca, você tem dois fatos contábeis. Um fato contábil é como se você estivesse vendendo para o teu fornecedor, recebendo uma parte do dinheiro, e esse dinheiro vai servir como entrada para uma compra. Isso, do ponto de vista contábil e fiscal, você faz um processo de desativação, um processo de alienação. Esse processo de alienação te gera um conta a receber e o conta a receber te gera uma receita tributável. E aí sim, aí você pode pegar o produto que está lá no teu conta a receber e dar como se fosse uma entrada na compra de um novo bem, que é outro fato contábil. Então a troca em si, do ponto de vista contábil, este fato contábil inexiste. Vou te dar aqui que vale 20 e você me dá um produto novo por 100, não. Você tem que fazer uma coisa e outra, tá certo? E aí é muito mais a nível de contribuição para uma reflexão em função do que foi discutido aí. A Lorena aqui da CPFL. Complementando a parte da doação, até onde a gente conseguiu analisar, pelo menos boa parte das ONGs que a gente viu, não tem o certificado de entidade beneficente de assistência social, que é o CES. Eu não sei se vocês chegaram a analisar isso, que mesmo passando por todo o processo, ao que dá a entender, se for uma doação para anuência, uma doação para uma ONG, a gente tem que solicitar uma anuência prévia. Vocês chegaram a analisar isso ou simplesmente vocês não perceberam que as ONGs não obrigatoriamente têm esse CES? Sim, a gente chegou a analisar e o rol proposto é nessa limitação aí disposta na norma. Agora, obviamente, as contribuições vão vir, vamos analisar. Agora, aquilo que for proposto preferencialmente nesse sentido de ampliar o rol, que seja trazido a segurança necessária para que o regulador identifique que aquilo de fato vai estar sendo aplicado de forma segura no interesse público, no sentido amplo, né? Eu só peço que, embora isso já tenha falado, Tractebel e a PINI, né? É importante sempre se identificar para ficar registrado nas gravações, tá? Por favor. Bonito, então. Então eu peço até que o senhor repita, que eu atrapalhei a hora que você se identificou. Takamori, Tractebel. Excelente, fica à vontade, Takamori, por favor. Okay. Essa minuta de resolução adiciona, explicita a participação de produtores independentes e tal. A gente percebe que ela busca esclarecer, tratar temas novos e tal. E eu percebi que faltou uma coisa, que foi tentar dar um prazo, uma limitação de tempo para que a ANEEL anuísse previamente nos casos que não se aplique a venda. A gente vai falar o seguinte: ah, então tá bom, eu tenho dúvida se eu posso vender ou não, vou pedir anuência prévia para a ANEEL, né? E aí, como é que fica a questão do prazo para a ANEEL se posicionar quanto à anuência prévia? Por quê? Por que eu digo isso? Porque na própria revisão da 22 aconteceu isso também. Foi adicionado um prazo, foi revisto o prazo para 90 dias e tal. E quando eu estava comparando as duas, eu olhei assim, puxa, não constou aqui. Porque no final das contas, essa minuta aqui, ela trata da anuência prévia e das exceções para anuência prévia, mas ela é originalmente anuência prévia, né? E eu acho que é bem oportuno que a gente tenha uma segurança de que o assunto vá ser tratado dentro de um prazo definido. Ou, claro, que se tiver uma necessidade de sobrestamento, tal, que se tenha todo o rito natural. Mas que haja isso, porque, por exemplo, a gente tem um caso em que vamos fazer um retrofit de um gerador, de uma usina lá do interior do estado. E a gente vai necessariamente pedir anuência prévia, porque são ativos vinculados diretamente. A gente tem alguns ativos que a gente não vai vender, porque a gente não acha oportuno, e vamos pedir anuência prévia, se a gente pode substituir ou não. Como é que fica? A gente vai ficar amarrado por quanto tempo para substituir o gerador, sendo que nós temos a obrigação de manter o gerador, a função de geração com desempenho, né? Então, há a necessidade do posicionamento do Estado, né? A necessidade da ação, né? Então, acho que é importante ter ver a possibilidade de incluir uma sessão específica sobre prazos, limites para posicionamento quanto da anuência prévia. Tá, nós vamos receber como contribuição, tá, doutor Tacama? Fica até oportuno observar o seguinte: a Resolução 22 tinha uma previsão de prazo que a Procuradoria entendeu que era ilegal, porque havia necessidade de manifestação da agência, no silêncio não podia se aprovar um contrato que eventualmente poderia ser danoso para os consumidores. Então existe essa restrição. Mas nós vamos receber como contribuição, ouvir a Procuradoria também quanto a esse tema, para ver se tem condições disso ser feito. Tá bom? Só comentando, porque acho que numa das reuniões que a gente participou pela PINI, aconteceu um caso interessante de um processo que foi solicitado anuência prévia, acho que isso acontece com outras empresas, e que chegou a se demorar 3 ou 4 anos. Pra, né, é um caso prático, possivelmente tinha um problema jurídico, alguma questão de entendimento, mas que tem que ter alguma celeridade. Né? É importante que o senhor ofereça esses exemplos na contribuição que venha apresentar, por favor. Mais alguém tem algum esclarecimento a fazer, alguma contribuição a oferecer, por favor? Meu nome é Bruno, sou do Grupo EDP também, e eu tenho a questão relativa ao artigo 19 da minuta, que trata sobre a revogação da Resolução 20, bem como das disposições contrárias contidas nos contratos de concessão e permissão vigentes. A minha questão é quanto se a diretoria da ANEEL tem competência para unilateralmente revogar artigos específicos de todos os contratos de concessão em vigor. Eu te respondo, tem. O que a agência não tem competência é para afetar o equilíbrio econômico e financeiro do contrato de forma unilateral, mas alteração unilateral de contrato de concessão a agência tem. E é isso que faz eu editar resoluções, muitas vezes. Muitas vezes a resolução dispõe sentido contrário ao que está no contrato. Como o contrato tem várias cláusulas que são regulamentares, ele fica automaticamente revogado, não precisava nem constar isso aqui, independentemente de se fazer alteração formal nele. Então, mais uma vez, o que a agência não pode é fazer uma alteração unilateral que afete a equação econômico-financeira do contrato, mas estabelecer disciplinas normativas que eventualmente conflitam com o que está disposto no contrato, a agência pode fazer de forma unilateral, sim. Entendi, obrigado. José Sota Selg. Bom, pode parecer inocente a pergunta, mas com base no que o nosso amigo da Eletronorte falou aqui, as notas técnicas desaparecem no decorrer do período e o artigo 15 aqui, como também da Resolução 20, estabelece que nós temos de guardar os dossiês por 5 anos. E aí vai uma questão interna minha. Nós estamos começando uma primeira rodada de levantamento de imóveis inservíveis de acordo com a negociação que estamos estabelecendo com a Eletrobras. Faremos uma segunda rodada para definir aqueles imóveis que podem vir a servir em um futuro relativamente próximo. E aí abrirei processo para alienação desses imóveis. A pergunta, que pode parecer inocente, mas que lá na frente pode vir a me dar trabalho, é a seguinte. Abrindo esse processo agora, ele vai demandar algum tempo para definição da diretoria de quais imóveis serão alienados. Eu posso continuar trabalhando as minhas alienações com base na 20, ou a sugestão de vocês seria esperar um pouco para trabalhar com base na nova? Existe uma resolução que está hoje vigente. Sim. Ela que deve ser observada. As alienações que o senhor fizer sob a égide dela, tem que observar a que está em vigor. Tá. Vale então a abertura do meu processo. Se abrir ele hoje, fico sob a égide da 20. Isso? O senhor repita, por favor. Eu não entendi. O senhor repita, por favor. Vale então o seguinte: se eu abrir o meu processo de alienação hoje, estarei sob a égide da 20. Pela vigente, não por essa. Meu medo é daqui lá a pouco, daqui a 3, 4 anos, uma fiscalização na ANEEL. Por que você não pegou o próprio? Não, só importante o seguinte, a resolução que foi editada e que revogar a 20, ela vai revogar a 20. Então a 20 continua aplicável sobre todas as alienações que foram feitas sob a sua égide. Tá, a resolução nova não vai ter efeito retroativo. Ok. Em relação, pensando... Lorena, eu peço só que, embora você já tenha falado, que se identifique para a gente deixar isso registrado na gravação. É a Lorena, da CPFL. Eu gostaria de tirar uma dúvida em relação de que tratativa deveria ser dada a partir da entrada em vigor dessa nova resolução para casos equivalentes à cadeia reversa. Eu não sei se todos têm um conhecimento, mas a cadeia reversa vai desde quando a gente... manda equipamentos para reforma, ele passa pela reforma e tudo. O que não é aproveitável pode ser vendido como sucata ou não. Só que normalmente, pelo menos nos princípios que são feitos lá, até por ser economicamente mais interessante, são vendidos para a própria reformadora. Esse caso, o ideal seria pedir anuência prévia, fazendo toda a demonstração de que aquela foi a vencedora dada, provando que ela foi a empresa com o melhor preço, num processo seletivo normal, de empresas contratadas. Seria essa a tratativa para a cadeia reversa? Ou porque assim, eu vou estar vendendo sempre um bem desnecessário para a mesma pessoa, não vou passar por todo esse processo. O que deve ser feito nesse caso? Parece que está muito atrelado ao que foi falado aqui pelo Frank, quando ele troca cabos já tipo sucata por equipamentos novos. Então, me parece que seria uma contribuição, uma indicação dessa situação específica para a gente examinar nesse contexto dos cabos. Tá, mas vamos supor que, tentando tirar uma dúvida, vamos supor que não fosse alterado nada da resolução, que ela mantivesse como está hoje. A tratativa que eu deveria adotar, se não houvesse nenhuma alteração, se não houvesse, por exemplo, nenhuma contribuição a esse respeito, para a cadeia reversa, para esse tipo de cadeia, o que eu faria? Você partiria para anuência prévia? Você está fazendo uma permuta. Até porque aqui uma permuta contorna, que você vai pagar a diferença. pelo equipamento novo, né? Economicamente é mais interessante. Aquela questão, você vai ter que desvincular o bem, vai ter que baixar, vai ter que seguir o rito da resolução. Mesmo então eu não posso mais vender diretamente para aquele. Porque na realidade, assim, o meu entendimento dessa resolução é assim, algumas coisas que estão previamente anuídas, correto? Não significa que, por exemplo, se eu partisse para uma anuência, eu solicitasse, comprovasse o ganho econômico que haveria nesse processo como um todo, se eu fizesse uma anuência prévia, essa é a tratativa que eu deveria adotar. Ou simplesmente, não, eu tenho que obrigatoriamente seguir essa resolução, e não tem a opção de eu fazer uma anuência prévia para esse tipo de solução. Eu acho que isso quer fazer. Algum comentário? Esses casos que você supõe que vão se tornar casos concretos, é importante que eles sejam elaborados numa... que a reflexão seja feita mediante contribuição. Porque aquilo que o regulador propôs, se ele não levou em consideração aquele caso concreto, para que a gente possa revisar. Mesmo porque, depois de editada uma norma, é que vem as interpretações acerca da norma, não é verdade? Com, digamos, consultas e por aí afora. O que a gente está aqui tentando é evitar uma gama de consultas e amadurecer o tema previamente, né? A audiência pública ela vai servir a esse fim. Mas quando você expôs o seu problema, no começo você falou na situação de reparo. Eu não sei se é dentro só desse contexto de reparo e retorno do bem, para que, para que a gente possa raciocinar em cima. Como é que... Vamos supor, vou dar um exemplo. Vamos supor que teve um medidor que estava variado e ele foi para reparo. Chegando na reformadora, chegou-se à conclusão que aquele medidor não tem reparo. Não tem reparo. Aí ele se tornou... Ou ele se tornou uma sucata. Se ele se tornou uma sucata, ele seguiria rito de sucata. Certo. Só o rito de sucata. Correto, né? É isso. Aí você tem uma perda ou senão uma... O medidor em si, todo o mecanismo dele não é aproveitável, mas vamos supor que a carcaça dele é uma sucata. Não deixa de ser. Okay. Só que para reformador, aquilo tem um interesse econômico maior do que para as outras empresas, entendeu? Ela vai me pagar um valor em relação àquilo ali, maior do que eu teria se eu fosse vender, porque aí ia ser interpretado como ferro, por exemplo, a base de um medidor. Estou dando um exemplo. E aí, com isso, eu vendendo para ela... Eu tenho um retorno financeiro e ela consegue reaproveitar. Eu estou fazendo uma venda na parte final da cadeia. Me parece que seria uma sucata, mas... Sim, seria uma sucata. Só que aí, no caso, para facilitar o processo, né? Eu, até pensando nesse caso, eu optaria, não, então eu não vou fazer, tender a essa resolução em si que estaria... vigente, né, no caso. Doutora Lorena, você poderia trazer enquanto contribuição, para que a gente possa analisar detidamente o caso, com essa riqueza de detalhes? Traz a contribuição, doutora Lorena, e vamos, tem a fé de que a gente vai evoluir com a minuta também, vamos ter um pouco de fé, né, então se a gente for tirar dúvida em cima da minuta, talvez a gente não tenha efeito prático, né, pode ser que a minuta mude, mas eu agradeço, Lorena, e peço que você apresente sobre a forma de contribuição. Mais alguém tem... Doutor Franklin, depois doutor Takamoto. Só uma dúvida, o Franklin Copel, em relação ao que o colega da CELE colocou, em relação aos processos que estão abertos de alienação, de venda, no caso de empresa estatal, que você tem que fazer já o processo público, né? Ele pode estar iniciando agora, nessa resolução, e antes da venda concretizar, você publica outra. Então, talvez... A gente deve ter uma cláusula de disposição transitória para tratar isso. Tá bom. Ah, isso já foi conversado aqui, depois da pergunta, já houve aqui de pé de ouvido essa conversa. Tá bom. Então, a gente deve contemplar isso. Por isso que é importante trazer a contribuição para a gente não esquecer. Tá? Eu fiquei uma dúvida, Cássio. Quando você coloca a sucata, segue o manual de contabilidade, né? Tá certo, tá lá na nota técnica. Então, eu estou entendendo que para a sucata, eu tenho liberdade para dispor, inclusive doá-la. É isso? A sucata, na verdade, ela tem um efeito, ela vai ter um resultado econômico menor do que o bem em si próprio. Então, na verdade, se for no decorrer da concessão, provavelmente você não trouxe o retorno daquele investimento plenamente. E aí seria, economicamente, ficaria com o concessionário. Uhum. Esse é o momento, o raciocínio neste momento. Obviamente, vocês podem trazer bastante contribuições. Todos aqueles temas que estão em questões complementares na nota técnica, é interessante que vocês tragam informações para que a gente possa ter um normativo mais robusto nesses temas. Mas, e outra coisa também que eu quero colocar, o manual de contabilidade ele vai ser o instrumento dessas operações, então a norma ela vem trazer, ela traz como é que é o sistema de venda, a autorização para desvinculação, mas o procedimento, a interação contábil, ela deve ser observada no âmbito do manual. E aquilo que não tiver uma transferência de propriedade, porque não houve a venda, aí teria necessariamente de permanecer sob a égide daquilo que está lá disposto no manual. E aí, aproveitando para fazer um comentário para o colega ali de cima, a norma ela muda determinadas percepções da questão de desvinculação e provavelmente vai ser necessário alguns ajustes no próprio manual, mas primeiro precisa de que a norma seja editada para que ela surta o efeito e, mediante despacho, o superintendente possa fazer as alterações de ajustes necessários. Tá ok? Ok. Aqui no doutor Takamoto. Takamori, Tractebel. É Takamori, né? Takamori. Takamori, me desculpa. Vamos lá. Todo mundo erra. Eu tenho uma dúvida, que na minuta de resolução, apesar da emenda que ser regulamentar retirada e venda de bens vinculados, ela trata basicamente do processo de desvinculação e venda, né, da alienação na prática, né? Ela não trata da retirada nos termos originais lá, que era retirada para manutenção, retirada para procedimentos transitórios só. É interesse do regulador tratar desse assunto também, da retirada nessa resolução, porque não me parece que faz muito sentido ter o termo retirada aqui, né? Porque dá a impressão que a gente está tratando de retirada para manutenção. A retirada... Cássio, deixa eu só completar, desculpa. Inclusive, a gente sugeriu alterar o termo retirada e venda para desvinculação e alienação, só para... se for esse o caminho, né, que vocês querem seguir. Desvinculação é um termo anterior, ele não está disposto no decreto. E para trazer maior clareza e dirimir essa dúvida definitivamente, a gente optou por retirada e venda. Retirada combinado com venda. Eu já tive a oportunidade antecipadamente de ler o parecer, mas eu acredito que isso vai ser discutido no âmbito da contribuição de vocês. Né? Agora, quanto ao outro tema, realmente eu já posso responder. A retirada operacional para conserto, por isso que eu perguntei até para a doutora Lorena se era nesse âmbito, vai ser regido lá como o procedimental do manual de contabilidade. Então tem retiradas, inclusive, que você não precisa, já o próprio decreto já dispunha, dizendo que você não precisa de anuência da ANEEL, porque é uma questão emergencial. Então você vai tirar, você tem que tirar e tem que substituir. Então esses casos, eles estão apartados da norma, não foi interesse realmente de tratá-los ali, eles permanecem da forma como tradicionalmente o setor já vem operando. Então podemos considerar que o próprio manual já é suficiente isso, como instrumento daquela atividade. Retirada sem venda, né? Isso. Sem alienação. É porque existe inclusive a sistemática de... quando ele vai retornar, ele teve determinadas adições e tal, isso é mais próximo do pessoal de distribuição, mas tiveram adições e vão retornar ao patrimônio e vão retornar a vinculação ao serviço público. Né? O que a gente está aqui pensando, vamos abstrair e tentar ver de uma forma estrutural. Olha, a empresa ela vai retirar determinados bens e que são desnecessários para o serviço sobre o julgo dela, e aí ela vai proceder à venda. Então, se cada bem que ela for retirar e for pedir anuência à ANEEL, a agência já demonstrou isso em 1999, que que seria inviável. Então, nesse caso, estamos dando a oportunidade, permanecendo na oportunidade de, olha, se for desnecessário, você pega, retira e, vem, e faça a venda nesses determinados termos que está tudo ok. Tá ok? Mais alguém deseja fazer uso da palavra? Por favor. Henrique, Tractebel Energia. Minha pergunta é bem simples, mas que, apesar de já quase 30 anos no setor elétrico, sempre fica essa dúvida. Assim. O operador está lá na usina, né, e tropeçou num qualquer escudo lá e caiu o monitor, certo? Ele quebrou. Aí eu emito um ODD do bastoneiro, que ele faz parte do sistema de monitoração, né, não é um EG, né? Bom, se fosse EG também teria, né? Aí foi levado para conserto, falei, você olha, não tem conserto, certo? Eu vou ter que vender só sucata, né? Então, nesse caso, eu preciso ter essa anuência? Esse ponto ele está rondando a gente aqui hoje, né? A questão da sucata, e como questão complementar, realmente a gente tem que aprimorá-lo. Mas a sucata estaria em apartado, porque é aquele negócio, o valor que você vai vender, você não conseguiria comprar um outro monitor. Na verdade. E eu vou repor, né? Amanhã já sei que tem que comprar outro. E outra, né? Obviamente, você vai ter que ter outro. Imediatamente você já colocou outro monitor. Na verdade, a desvinculação é até engraçado por conta disso. Primeiro você coloca um bem, depois é que você. Primeiro você retira e coloca um bem, depois é que ela vai ficar disponível à venda. Por isso, Franklin, que tem essa discussão. Né? Mas você está correto, e aí não precisaria, seguiria o procedimento de sucata. É porque na nossa empresa, por exemplo, as nossas baixas que se acontecem, 99% elas são sempre em substituição. Né? Nós temos usinas de 40 anos já de funcionamento, então o que acontece? Registradores de gráficos, não se encontra reposição em lugar nenhum, os técnicos vão lá, vão ter que trocar por registradores, né, diferentes, não tem como. Então, ninguém quer aquele de jeito nenhum. Nesse caso, seria também. Eu acho que tem que ter um laudo técnico, né, atestando que aquele equipamento não tem valor, né, comercial, enfim. E aí, nesse caso, não né, se tivesse esse comprovante, não necessariamente teria que ter essa anuência. Eu vou atender todos os procedimentos de ODD, né, enfim, tudo certinho, mas estaria fora, porque desse. Só que daí não está claro que, no caso, nós vamos mandar como sugestão. Contribuição para colocar, então, né? Obrigado. Perfeito. Mais alguém? Bom, considerando que ninguém mais pretende fazer uso da palavra, eu vou dar a sessão por encerrada. Antes, agradecendo a presença de todos vocês, espero que as questões tenham sido esclarecidas. Peço que vocês, na medida do possível, contribuam para que, então, a gente possa aprimorar a minuta que foi submetida essa primeira fase de audiência, e a ideia é que a gente faça depois uma segunda fase com a minuta aprimorada. Muito obrigado a todos, boa tarde.